Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Flash Day. E hoje eu já estou aqui, tá no posto de gasolina, para mostrar aí como colar pasta e como tá utilizando este recurso, tá galera? Bem facilmente, tá? Para as pessoas, para a galera aí que tá usando aí limpar dados, tá galera? No bug das tampinhas aqui, que foi o modo também no qual eu ensinei, tá? Tem um outro aí bem mais simples que é colar pasta, tá? Mano, é muito mais rápido, tá galera? Porque para limpar dados você vai ter que ficar colocando a sua conta lá do Google, colocando senha, tá galera? Então eu vou explicar aí uma forma mais simples aí de você tá fazendo esse procedimento, ou se você já sabe, tá galera, talvez aí tá aperfeiçoando este procedimento, tá galera? Primeiramente você vai precisar salvar o seu jogo, tá galera? Esse jogo aqui. Então o que que a gente vai fazer? Eu vou fechar aqui o Last Day, tá? Você vai precisar também do administrador de arquivos, tá? Geralmente todo celular vem um administrador de arquivos, tá galera? Mas se caso você não tiver um no seu celular, você pesquisa na Play Store, tá? É um gerenciador de arquivos do qual mais você gostar, tá galera? Então vamos ensinar aqui como é que faz, tá? Primeiramente você vai na memória interna do seu celular, tá? Armazenamento, memória interna, tá galera? E vai procurar a pasta Android, tá galera? Então quando procurar a pasta Android, você vai procurar a pasta data, e dentro desta pasta data vai ter esta pastinha aqui escrito Zombie Survival Craft Z, tá galera? Você procura esta pasta, ela pode estar no meio, lá no final, ou no começo aqui, que nem a minha, tá? Aí você vai copiar esta pasta, tá, galera? Que essa é o save do seu jogo lá, tá? Aí você vai selecionar onde você quer salvar. Eu vou selecionar aqui memória interna, vou colocar em Android, tá? Eu já criei uma pasta aqui, tá? Ó, Last Day Backup. É só você criar uma pasta, tá? Eu não vou criar, coloco o nome aqui que você quiser, tá? Exemplo, eu acabei de criar aquela ali e deu Last Day Backup aqui, tá? Você vai criar uma pastinha aí. Meu, eu coloquei assim porque fica mais fácil, tá? Aí você vai abrir esta pasta, galera, e vai colar a pasta que você copiou lá, né, na memória interna pra cá. Aqui já tem uma já, tá, galera? Mas só que eu vou copiar e substituir, tá, galera? Você aplica aqui em todos os arquivos e substitui. Pronto, o seu jogo está salvo, tá, galera? Agora eu vou voltar lá no jogo e mostrar pra vocês como é que funciona aí pra poder tá fazendo o bug, tá, galera? Das tampinhas facilmente, tá? Beleza, galera, agora nosso jogo está salvo, tá? Vamos fazer a marcação lá, tá? Pra vocês verem como que funciona, até que assistir o vídeo até o final, tá, galera? Vamos fazer a marcação aqui, ó. Um, né? Não viu nada. Dois. Três. Vê se dá sorte. Quatro. Cinco. Rapaz, ó, cinco veio. Seis. Tá bem difícil aqui, hein? Sete. 8, 9, opa, 9 veio, tá, 10, opa, boa, 11, vem, esse aqui no marco, 12, 13, 14, vamos, 15, agora vem, 15, isso, não, 16 vem. É, mas não vou marcar. 17. Hã? 18. Tá. 19. Vem mais um, mais um. Mais um. 20. Mais um, vai. Tá, galera. Aí, ó. Beleza, agora a gente vai fechar o jogo, tá? Pode fechar o jogo. A gente vai lá na pastinha lá onde a gente copiou, tá, galera? É o nosso... o nosso save, né? Ó, vamos voltar tudo aqui de novo para vocês entenderem, tá? Na memória interna do celular, tá? Você vai agora em Android. Você vai abrir a sua pastinha aqui, tá? Você salvou. Vai copiar ela, tá? Que aqui é o seu save antigo lá, tá, galera? Vai na memória interna de novo. Vai procurar a pasta Android. Vai clicar agora em data. E vai colar a pasta aqui, tá, galera? E pronto, aplicar todos, subscrever, tá, galera? Beleza, tá? E é assim que funciona colar pasta. Eu vou abrir o jogo aqui de novo, tá? E vamos fazer aquele procedimento, só que agora apostando mais nas que vieram o prêmio, tá?
Show de bola então, galera. Voltamos aqui. Vamos lá agora roletar aquelas que a gente marcou, né? Vamos ver. Um. Dois. Agora é rápido. Vamos lá. Três. Quatro. O cinco vem, né? Então a gente vai lá. Cinco marca. Show de bola. Tá funcionando então, tá, galera? Bem mais rápido. Cinco. Seis. Sete. 8, no 9 vem, no 9 e no 10, tá, galera? Então vamos marcar aqui, ó, 9, tá? No 10 também vem. Show de bola, tá, galera? Agora a gente 10, coloca no alto, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20, tá? Show de bola, tá, galera? Agora é só a gente fazer aquele procedimento de novo, tá? Fecha o jogo, salva a pasta. É bem mais rápido e seguro, tá, galera? Porque limpar dados tem, corre o risco ali de você, sei lá, colocar seu e-mail errado, colocar o código errado, tá? Aqui é bem mais seguro. E esse esquema também de colar pasta é bom você fazer pelo menos uma vez ao mês, duas vezes no mês, uma vez por semana, tá, galera? Porque se caso aconteceu algum erro no jogo, se você perder alguma coisa no jogo, desvincular sua conta, qualquer coisa que aconteça, você tem o seu jogo salvo no seu celular. Aí é só você colar a pasta lá que ele vai voltar a funcionar normalmente, tá, galera? Então, este foi o vídeo de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado e entendido. Qualquer dúvida também deixe aí nos comentários. Não, se inscreva no canal, tá? Marque as notificações para você não perder nenhum vídeo e deixe a sua avaliação no vídeo. Eu te espero no próximo. Falou!